E ainda no programa de hoje, no quadro Atrás da Coxia, os atores Daniel, Yasmin e Ângelo apresentarão uma roda de atores onde conversarão sobre interpretação, mercado, jornada e vivências artísticas. Bom dia, Rodrigo, e bom dia quem está assistindo. Tá começando o nosso quadro Atrás da Coxia. Hoje teremos a nossa primeira sessão da Roda de Atores. Vamos conversar um pouco sobre interpretação, vivência artística, jornada e mercado também. O que eu mais admiro em alguém em cena, na verdade, é o poder que ela tem sobre ser generosa. Quando você começa a enxergar que você também tem que ser generoso em cena, você começa também a ignorar um pouco só o seu nervosismo, entende? Ao mesmo tempo que a gente está em cena com o outro, a gente também está só. E ninguém sabe dos nossos medos, dos nossos anseios, o que a gente está pensando na hora, porque é incrível como, ao mesmo tempo que estamos com outros, estamos sozinhos também. Você não sabe os meus anseios, meus medos agora. Tipo, eu não sei os seus, por exemplo. E a gente carrega isso como resíduo dentro da gente também, em cena. E esse, tá, até talvez seja o material que a gente usa, tipo, pra afetar o outro, pra ser afetado. A gente tem essa mania de achar que precisa de ter fala, por exemplo, tanto em cinema quanto em teatro. Só que essas percepções, igual você falou de solidão, me vem muito quando eu tenho cena em silêncio. Entende? Sim. Eu fico, será que alguém tá me escutando? Será que eu tô sendo vista? Será que as pessoas estão comigo? Nossa, eu tô sentindo tanta coisa. Será que eu tô passando tudo que eu tô sentindo quieta? Sim. Sem ter que me mexer? É muito louco. Eu gosto dessas surpresas, assim, quando eu tô fazendo cena. A pessoa me surpreender. Exatamente. E isso sempre resulta em uma coisa muito real, né? Porque a gente não tá nem preparado pra nada. Vamos fugir de si mesmo, né? Sim. Sim. E a gente sempre tenta fugir de nós mesmos, porque a gente tem ideia de que a gente tem que ser diferente. Ah, eu tenho que ser diferente do meu personagem. Mas nem sempre isso é possível. E nem sempre é o melhor caminho também, né? Não. É sempre muito importante se lembrar que nós estamos dando a nossa essência para o personagem. E nós vamos transformar, né, moldar, mas lembrando sempre que, tipo, somos nós que estamos ali, né? Eu só quero aprender a me amar. Me ouça, eu só quero aprender a me amar. A ponto de que a gente fica naquela neura de que a gente não pode machucar. Então a gente fica naquela coisa assim, e se eu quebrar meu braço? Eu fico desempregado? A gente não pode machucar, a gente não pode sentir dor. A gente não pode ter algo pra se questionar. A gente não pode, às vezes, comer, não tem tempo, tem que ir numa correria, não, né? Não dá, não dá. A gente questiona, assim. No início, pensava, qualquer um pode ser um ator, né? Mas quando você vê o que realmente não é só o corporal, não é só o fazer, não é só mexer, tem que ter muito do interno também, aí a gente vê que não é tão simples que é uma profissão. Porque não é tão simples, não é do dia pra noite que você consegue administrar tão bem esse interno. Você trazer substituições bacanas, reais, certas. Você lidar com essas substituições. É muita prática pra chegar, né, nesse lugar, assim. Tem todo um rolê de instrumentalização mesmo, sabe? De pesquisa, de assistir coisas, ler textos. E aí vem uma pessoa que não faz isso, ou até faz, talvez. A gente não pode tacar todo mundo num pacote, tipo, misturado e falar assim, nossa, aquele influencer, por exemplo, ele não é um ator. Porque ele talvez seja um ator também, mas a gente vê muita gente apenas fazendo de qualquer jeito, conseguindo, tipo, muitos trabalhos bons estão vindo ali. Mas e aí? Não, o meu maior... Só disso, tipo assim, quem tá estudando, sabe? Meu maior questionamento perante a isso é só um. Quando a gente não passa em um teste, o que a gente recebe? Não é o perfil, ou tem que estudar mais, ou se aprimora. Você é bom, mas se aprimora. Mas essas pessoas que nunca fizeram absolutamente nada, já estão prontas. Simplesmente colocam ali já
E assim, cadê então aquela coisa de estudar, que a gente precisa tanto estudar? Cara, o que me faz mais feliz como ator é a capacidade de me reinventar a cada papel. É poder viver mil coisas, mil experiências, tipo, em uma vida só.